Oi, gente, tudo bem com vocês? Estou passando aqui para dar meu bom dia, né? Tô passando e vou mostrar a vocês o que é que eu tô fazendo, o que eu vou fazer com essa caixa aqui, ó. Já colei ela, tava desmontada, ó. Essa caixa aqui, ó. Como eu vou trabalhar todo caixa, ó. Eu vou fazer a laleira de Papai Noel, né? Ou seja, como que fosse o fogaréu, né? Onde tem a chaminé, né? Onde para botar a chaminé do Papai Noel, né? Eu vou mostrar a vocês um pouquinho do passo a passo, né? Para vocês verem. Eu tô aqui botando a cama. Olha, tá vendo essa caixa? Já colei ela. Agora eu vou pegar EVA. Um pouco escuro aqui, mas olha, eu vou cortando as tirinhas para revestir, ó. Todinho, fazendo tipo um tijolinho. Passo uma régua, mas eu já tenho tanta habilidade que eu corto assim as tirinhas e vou cortando tudo por igual. Aqui assim, ó. Tá vendo? E vou montando, ó, cortando tudo por igual. Aí depois eu vou colando, saio colando e vou mostrar a vocês, né? Para vocês terem uma ideia de como é feito, né? Eu fiz um ano passado, esse ano já vou fazer um diferente, né? Eu vou fazer um pouco diferente. Aqui, ó. É que é VA, vocês podem usar o que vocês tiverem, um cartão. E aí vai por conta, a imaginação vai por conta. Tá vendo? Os tijolinhos. Tá vendo como é? Aí agora eu vou começar colando. Vou passar, ó. Aqui, ó. Aqui é cola de EVA. Uma cola de silicone, que diga. Tá vendo? Porque eu uso muito cola quente também, mas acontece cola quente dá mais. Ó, vou mostrar pra vocês. Vou colar aqui, ó. Essa parte aqui, ó. Que é a parte de cima. Começar aqui, ó. Aí depois vou colar no outro. Mostrando. Vou colando os quadradozinhos. Deixando os espaçozinho depois. Essa aberturazinha que eu vou deixar, vou pintar. Ou branco, ou a cor que eu. Depois eu vejo qual é a cor que eu vou pôr melhor. Colando aqui uns pouquinhos. Aqui, ó, deixando uma aberturazinha. Aqui, ó. Vendo? Como é? Você vai colando. Eu vou deitando assim, fica melhor. Depois, em seguida, eu mostro pra vocês, tá bom? É um trabalho bem prazeroso, gente. Esse trabalho fica um trabalho de terapia muito bom. E depois você decora a tua casa, né? Tá chegando, se aproximando já o final de ano, Natal. Já, né? Nós estamos no outubro, final de outubro, começando para novembro, dezembro, já se aproxima o Natal. Olha como fica. Eu vou fazer nele todinho, viu? Para o vídeo não ficar muito comprido, aí eu vou pausar um pouco. Depois, em seguida, eu tô mostrando para vocês. Ele já... Essa não tem muito segredo, não. Se você pegar... Eu tô com uma caixa, duas, três caixas. Vocês digam do jeito que vocês querem fazer. Se é com... Aí depois você vai juntando. Depois que vocês colar a caixa todinha. Aqui também, nele todinho. E vou, depois de pronto, de colar nele todinha, vai montando as caixas. E já tem ali a casinha ali pronta. Depois você vai fazendo a decoração. Vai jogando tua imaginação, né, gente? E o meio ambiente agradece por você estar trabalhando caixa. Tá trabalhando caixa, tá decorando. E a arte também, né, gente? Aqui, ó, eu já tô cortando. E é rapidinho faz esse trabalho. Tem algumas caixas que já foi do ano passado, já decorada. Aí eu tô reaproveitando isso aqui já é outras caixas, porque eu quero aumentar mais. Fazer de...
Pode pegar uma régua. Aí como aqui você já tem a visão, olha. Vou terminar esse lado aqui. E essa cola quente é muito boa. Cola quente não, cola de isopor. Né? Deixa eu ficar aqui assim. Pra ficar igual. Pronto. Agora eu vou pra esse lado aqui, ó. Todinho. Como eu gosto de mostrar como é feito, né, gente? Aqui eu tô colando deixando as laterais aqui pra depois pintar. Aqui, ó, como é que tá ficando, ó. Aqui todinho. Aqui assim. E logo mais estou mostrando. Tá bom, meus amores? Oi, gente, boa tarde. Olha aí, tô pintando a caixa que eu já decorei. Agora eu tô pintando. Isso aqui é uma tinta guache, né? Tô pintando a caixa ao redor. Deixa eu acender aqui a luz para ficar mais claro para você ver. Agora melhorou. Eita, gente, olha como é que eu tô fazendo, tá vendo? Tô pintando essas laterais, tá bom? Aqui tô pintando. E aqui depois eu tô pintando aqui assim. Aqui, ó. Pintando ela todinha. Aqui assim, ó. Depois de pintada, como eu gosto de mostrar o trabalho, eu fazendo, tô usando a tinta branca. Vou pintar ela todinha de tinta branca, que é. Aí depois eu vou mostrar a vocês como é que vai ficar o trabalho. Eu tô aqui, né, já colei a uns EVA todinho, ó. Ó como é que eu tô fazendo. Tô fazendo assim pra vocês verem. Ó. Depois eu passo um paninho, vou limpando, tirando o excesso, que aqui é um EVA, né? Aí sai todinho. É um trabalho que requer bastante paciência, mas depois de pronto, gente, vai ficar lindo. Vocês vão ver, depois de pronto, eu vou botar. Eu tinha feito o ano passado, mas eu já... O ano passado eu fiz pintado, né? Risquei os tijolinhos e pintei. Dá mais trabalho. E esse ano eu fiz diferente. Eu colei os pedacinhos de EVA, que nem os tijolinhos. E tô pintando a parte que fica assim, ó. Pra ficar todo pintadinho, como se fosse um tijolinho, né? Então aqui, essa tinta aqui é muito fácil, é tinta guache. Tinta de seca rápido, porque aqui é um cartão, né, gente? É um cartão, seca rápido. Vamos, olha como é que tá ficando. Né? Agora eu vou pra aqui agora, que eu gosto de mostrar pra vocês, né? Meu objetivo também é que vocês aprendam, né, meus amores? Eu tô aqui fazendo, tô com o pincel aqui, pintando. Aqui, ó, aqui é assim. Seca bem rápido, porque a tinta guache. Fica um trabalho bem feito, né, gente? Espero que vocês gostem, né, meus amores? Isso é tão bom, vocês pegam umas caixas. Fui ali ainda agorinha, ali na feira, tava faltando uma caixa. Eu fui lá comprar material que tava faltando e consegui uma caixa para terminar de fazer a base ali, o pé. Já consegui uma caixa ali, tava faltando. Eu tô usando uma caixa, 2, 3, 4, 5 caixas, gente. Consegue. Vocês podem fazer até com menos, mas eu tô usando com 5 caixas. Depois vou montar as decorações natalina aqui em cima. E colocar um pisca-pisca, né, gente? Pra ficar bem... Quando tiver toda prontinha, eu mostro pra vocês. Eu gosto de mostrar a vocês um pouquinho do passo a passo. Pra vocês verem, né? Colando aqui, agora eu tô pintando. Pintando. Me falta essa parte aqui, ó. Agora pra essa. E pra não passar muito tempo, eu vou dar uma pausazinha aqui.
e vou mostrar a vocês depois, tá bom? O objetivo é que vocês aprendam, veja como é que eu tô fazendo. Depois eu passo um paninho, vou limpando como tirando o excesso. E tá aqui, tô pintando a parte da caixa que não deu pra botar. E isso é bom, gente, fazer, ó. Tão bom, gente, é tão prazeroso. Logo mais tô mostrando pra vocês. Ela ainda tem 3 caixas dessas pra eu pintar. Aí por isso que eu não quero. Vou pausar um pouco, depois em seguida eu mostro pra vocês ele todo prontinho, né, meus amores? Oi, gente, é o trabalho concluído, gente. Aquelas caixas que eu tava pintando, fazendo, como aqui o trabalho, tá bom? E botei essas velhinhas, já apresentei no canal, ensinando, olha aqui, ó. Os trabalhos Papai Noéis, né? Tá ali, ó. Fiz até de fuxico, eu fiz uns Papais Noé. Tem isso aqui, tem ali, deixa eu mostrar pra vocês. Vou pegar pra mostrar pra vocês esse Papai Noel, como foi feito. Olha esse, gente. Como é fofo. Rolo de papel higiênico, tá vendo? Fiz esse Papai Noel. Daí, gente, meu trabalho concluído. Eu espero que vocês gostem, né, gente? Mostrando esse trabalho. Pedir para vocês que se inscrevam no canal, né? Ative o sininho e deixe seus comentários. Tá aí, ó. Meu trabalho voltado para já a questão natalino, né? Tá se aproximando o Natal já, tá aqui, ó. Bom, meus amores. E eu já coloquei esse pisca aí. E com o tempo vou botando mais coisas. Terminei agora o trabalho. Tá bom, meus amores? Um beijão a todos vocês, meninos e meninas, né? Peço que se inscrevam no canal, quem não é inscrito. E dizer muito obrigado àqueles que se inscreveram agora recentemente. Um abraço para todos vocês, tá, meus amores? Um beijão e até o próximo vídeo.